meninas! Olá, meninos! Hoje eu vou mostrar a minha Quimeleca. É uma Quimeleca, uma Quimeleca Slime. Ela é de metal, da Color, Metal Colors. Ela foi R$5,90 da loja da Renascer. Agora é da Acrylex, vamos abrir? Vamos abrir! Gente, olha que linda! Gente, eu vou maquiar o celular, tá bom? Pra vocês verem direito. Eu mexendo com ela. Olha, gente, ela fica... Gente, ela não é cristal. A cor é metálica. Agora eu vou colocar em uma posição pra vocês verem melhor, tá bom? Peraí. Gente, pelo amor de Deus, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal.